fora do tempo, fora do tempo, fora do tempo. Aí tem que ficar um morador de fora, né? Mora o tempo, tá boa aqui, tá vindo direto. Aqui passa uma média de... Quando tava boa, era uma média de 4, 5 mil carros por dia. Hoje, sem qualidade. Que é 600. Que é o laboratório que preocupa com o resultado do seu exame. É só fora de mesmo. Só pra pegar um saco aqui, fora do normal, ó. No Munins Laboratório, o pessoal do Pacaí tá indo. Até o senhor já tem que ir passar por aqui. Hoje em dia tá... Passa mais. Começa tudo quebrado, parado, parado. Aqui é só até 20 anos, só. A pior fase aqui é 20 anos. Vamos ver agora.